Olá, seja bem-vindo a Center Garmin. Eu sou o Gabriel e eu tô aqui para apresentar a linha de coifas para churrasqueira Omega da Evol. Para deixar a sua experiência de churrasco gourmet completa, a Evol desenvolveu a linha de coifas Omega, que traz alta performance e design atemporal para sua casa. O destaque, claro, é a sua alta capacidade de sucção com um eficiente motor de 1.100 metros cúbicos de vazão e três opções de velocidade que garantem um ambiente agradável durante todo o preparo do seu churrasco. No design, há a robustez do aço inox 304 escovado, com acabamento impecável em cada detalhe. Além de iluminação LED e o controle touch, que trazem um toque super moderno para essa coifa. Disponível em três tamanhos, a Evol tem uma coifa Omega perfeita para a sua área de churrasqueira. Com 75, 90 e 125 centímetros de largura, perfeita para as churrasqueiras. Tem mais alguma dúvida? Então fala com a nossa equipe, eles estão sempre prontos para te atender no telefone, chat, WhatsApp e até vídeo atendimento.